Bom dia, Pipoca. Tudo bem? Já te coloquei de cor. Pode ficar tranquilo. Desde a semana passada, eu e o Rubens estamos tentando achar. A gente acha o lugar que para desativar isso, mas dá como bloqueado, sabe? De não tem acesso. Entendi. Bom Entendi. dia, professor. Tudo bem com o senhor? E aí, bigodeira, tudo bem? Tudo. Tá bom. Vai começar o calor de novo, né? Maravilha. Eu gosto. E o que você Eu está tô. carregando aí nas costas? Uma mochila? Não, eu tô usando um colete. Mas por quê? De ficar muito assim, né? Não, lembra que o ano passado eu fiz mudança. Eu machuquei um músculo que liga a bacia à perna, tá bem assim na articulação da perna. Você sabe Entendi. como é a gente, né? Ah, dói um pouquinho, toma um anti-inflamatório, toma um remédio para dor e fui enrolando. Primeiro semestre, maio e junho, eu assisti as aulas na cama. Fiquei de cama, não conseguia andar de dor. Entendi. Aí é assim, qual é a ideia do colete? Porque ele não imobiliza o músculo. Porque o músculo tá na bunda, né? É para ele, como ele prende aqui o quadril, então ele segura a estabilidade do quadril. Então, e aí eu consigo. Entendi. E é por ficar muito tempo sentado, mas como que eu estudo se eu não fico sentada? Você sabe que, por exemplo, ó, eu desde que começou, dá uma olhada onde eu sento, vê se você tem a manha. Mas sabe qual é a melhor coisa para a gente sentar? Sabe aquelas bolas de Pilates? É o ideal para a gente sentar. Mas é assim, eu tenho outras cadeiras, mas é preguiça de pôr aqui. Cadeira boa é a do Dieguinho de física. Aquela cadeira é boa, né? Vocês já viram, né? Sim, então agora eu tenho uma cadeira dessa, porque antes eu não tinha, mas precisou passar tudo isso. É cadeira de jogo, ficar jogando, né? É. Aquele joga o dia inteiro, né? Sabia, né, Dieguinho? Não. Meu, é mó louco. O Mó Márcio louco. Eles jogam esse negócio aí de. Nem sei como é que chama, meu. Jogam pra caramba, meu. também. Ai, também não sei muito esses jogos, não. Eu sou Ó, bem antiga. eu sou apaixonado por futebol, vocês já perceberam, logicamente. Sim. Mas eu não sei jogar essa coisa de PlayStation de futebol aí. Não sei. Nunca me interessei. Olha lá, o David falando que a Letícia manja. Manja do quê? De PlayStation, essa coisa? É de jogo de É. videogame. Videogame. É isso aí. Isso aí. Isso Ó, bom. é muito distante porque, apesar de já existirem quando eu era criança e tal. Eu morava numa cidade do interior. Qual que era a nossa brincadeira? Nossa, quando a gente conseguia fugir da nossa mãe e ir pro córrego, e pro meio do pasto, e brincar. Nossa, quando eu conseguia dar olé na minha mãe, ir pro córrego, brincar na água. As coisas são assim mesmo, né? Brincadeira. Eu Então, eu não. brincava na rua, jogava bola na rua, brincava de polícia e ladrão até meia-noite, uma hora, Sim. mãe da rua. Esconde, esconde, esconde de noite. Hoje em dia não dá mais, né? Fazer o quê? E aí, assim, aí a gente não. Eu não tive contato com isso. E aí, então, não desenvolve, né, o vínculo com essa coisa. Bom, é isso aí. Vamos lá, vamos mandar. Deixa eu ver aqui um. Não tanto, faço isso até hoje, às vezes. Muito bem. Vamos lá, vamos mandar aqui um Cherry. Cherry Screen. Cherry. Estamos dentro? Sim. Sim. Beleza.
Então tá bom. Bom, a apostila 4 vai até a aula 50, não é isso? Vocês olharem aí. É, né? Espera aí que a gente já confirma. É, sim, até a 50. Isso aí. Tá bom, beleza. Bom, hoje a gente começa uma parte que eu diria que ela é um caso particular. Ó, o Lucas está querendo entrar aí, tudo bem. Ó, mandou aí? Tá. Então, é um caso particular da dinâmica. Ou seja, a estática é a parte da física que vai estudar os corpos, a gente pode chamar isso de... que vai estudar o equilíbrio dos corpos, tá? E se a gente pensar no equilíbrio, e é como a gente já é profissional, eu já posso escrever para você que essa situação de equilíbrio me determina que o vetor velocidade, ele é constante. Ora, dizer que um vetor velocidade é constante é dizer o quê? Que não haverá... Tem um cara querendo entrar aí. Já entrou. Alteração no estado de movimento. Ok? Bom, esse equilíbrio, ele, na verdade, ele vai se remeter à primeira lei de Newton. Porque o que vai significar para a gente esse equilíbrio automaticamente nos remete à resultante das forças que vai agir no corpo será nula. Agora, por que é um caso particular? Porque a gente sabe que o equilíbrio ele pode ser estático ou dinâmico. O estático é quando ele está em repouso. Agora, o dinâmico é quando ele está em movimento retilíneo uniforme. Mas no nosso caso específico da estática, que vai trabalhar com equilíbrio de corpos, a situação é equilíbrio estático mesmo. Tá? Por que que a gente chama de estática do ponto material? Porque na próxima aula eu vou falar estática do corpo extenso. Tá? Que são coisas diferentes, que vai surgir para nós uma grandeza física chamada momento de força. Tá? Que aí sim pode ter um movimento, mas é dentro do equilíbrio dinâmico. Agora, a gente fala em estática do ponto material, é quando a gente consegue fazer com que um corpo se torne um ponto material. A definição de ponto material, provavelmente quem deu essa definição foi o André, quando ele começa a estudar cinemática escalar. Porque o ponto material é um corpo que possui massa, porém suas dimensões são desprezíveis em relação às dimensões, às distâncias consideradas. Tá? Então, por exemplo, o ponto material, ele é relativo. Então, por exemplo, ó, será que um trem pode ser considerado um ponto material? A resposta que a gente dá sempre é depende. O trem em relação, por exemplo, à estação onde ele está lá em repouso,
Não é considerado um ponto material. Mas se eu tenho um trem que tem, sei lá, 600 metros de comprimento numa estrada Rio-São Paulo, eu posso considerar o trem como um ponto material. Uma pulga, ela é um ponto material? Uma pulguinha? A resposta é: depende. Em relação ao nosso corpo, ela é um ponto material. Em relação à mamãe dela, portanto, ela é uma filha de uma pulga, não é ponto material. Porque eu não posso desprezar o tamanho da filhinha com a mamãe. Agora, no nosso caso, se eu conseguir um lugar num corpo, tá, onde eu consiga fazer com que ele fique em equilíbrio, eu considero esse ponto como chamado ponto material que pertence ao corpo. Ou seja, eu vou poder fazer com que todas as forças concorram para esse ponto. Se essas forças forem coplanares, estiverem no mesmo plano, eu posso deslocar essas forças e colocar todas no único ponto que vai manter esse corpo em equilíbrio. Tá? Então, quando você pendura, por exemplo, um quadro, onde você pendurar o quadro, por exemplo, atrás, que tem lá um pininho para você colocar o prego, ali todas as forças vão estar concorrendo naquele ponto. Aquele é o ponto material. Essa é a ideia. E aí, se essas forças forem coplanares, normalmente, o que que nós fazemos? A gente pega essa resultante aqui, ó, e decompõe em duas direções ortogonais. Quer dizer, eu vou ter uma resultante, por exemplo, na direção X e uma resultante na direção Y. Isso é comum a gente fazer. Não estou dizendo que eu vou fazer sempre. Mas se isso for verdade, significa que o corpo permanece em equilíbrio. E esse é o estudo da estática. Acabou a aula. Vamos tomar um chope, vamos ir na piscina. Porque a aula acabou. É só isso mesmo a aula. Então, o que a gente tem? Aplicações de exercícios. Nós já fizemos exercícios desse tipo um monte de vezes. Tá? Então, a gente traz aqui alguma coisa mais específica, que, na verdade, é a habilidade de trabalhar com vetores. Cálculo vetorial. Essa aula é de cálculo vetorial. Aquela aula, por exemplo, que eu falei que a gente deu no começo do ano, vocês vão ver agora que a gente vai trabalhar bastante com elas. Então, o pessoal que tinha um pouco de dificuldade lá do começo e tal, agora é uma hora boa para a gente retomar. A gente retoma resolvendo os exercícios. Tudo bem? Bom dia, Ana. Não escutei a sua voz ainda, Ana. Bom dia, professor. Ah, muito bem. Desculpa, é que eu estava com poluição sonora aqui. Ah, entendi. Entendi. Aí, você sabe que eu tenho uma coisa aqui para mostrar para vocês? Deixa eu ver. Peraí. Reclamar, aguenta aí. Olha aí. Ó. Que lindeza. O que apareceu aqui em casa. O nome dela é Virginia Wolf. O nome da escrita.
Legal, né? Ó, tem cachorro já latindo aí. Já viu um gato, né? Pronto. É o meu. Ele é histérico mesmo. Pronto. Tá aí. Bonitinha? Muito. Então tá bom. Vamos lá. Eu não gosto, né? Mas enfim, apareceu. Então tá bom. É, deixa eu ver se tá tudo fechado aqui, porque não tem nada telado ainda aqui. Tá tudo fechado aí, Ana? Bom, vamos lá. Então vamos começar. Por exemplo, ó, você pega essa primeira questão aí da FUVEST, a gente olha para ela e fala, nossa, vocês vão ver comigo como é que é. É, na passagem de um caminhão no posto fiscal de uma estrada, são utilizadas três balanças. Sobre cada balança são posicionadas todas as rodas de um mesmo eixo. As balanças indicaram 30 mil, 20 mil e 10 mil newtons. Olha a perguntinha. A partir desse procedimento, é possível concluir que o peso do caminhão é de? Pergunto para vocês, isso já é coisa nossa. Balança indica o quê? Normal. Normal. Então, na verdade, ó, essa indicação aqui, ó, é a força de compressão. Então, eu teria, por exemplo, uma normal N1 nessa roda, uma normal N2 nessa roda e uma normal N3 nessa roda. Ora, essas normais estão indicando o quê, na verdade? O peso do caminhão. Eu posso distribuir peso aqui, peso aqui, peso aqui, mas no final das contas eu tenho o peso total do caminhão. E aí eu pergunto para você, quanto que vai valer o peso total do caminhão? O que é que vocês acham? Alguém pode falar? O pessoal tem medo dessa questão, é engraçado, né? É porque pessoal... parece que é muito fácil. Quanto que é, então? 60 mil. Acabou. O pessoal tem medo dessa questão, é interessante. Porque acha que é muito fácil, porque é da FUVEST. Gente, vocês estão sabendo a matéria. Vocês estão naquela fase que vocês têm que encarar tudo que vocês estão sabendo. Não é para afinar de questão, não. É para ir para cima dela, porque vocês sabem. Tá bom? Beleza? Vamos lá. Essa saiu a data, que não era para ter saído, mas enfim. É uma questão antiga, mas ela é muito comum hoje em dia. Aparece muito questão assim. Ó, a questão fala assim, ó, um corpo de massa M' e peso P vetorial está suspenso por dois fios, 1 e 2, de maneira mostrada na figura da esquerda. A figura da direita mostra em escala as forças F1 e F2, que equilibram o peso P vetorial, exercidas respectivamente pelos fios 1 e 2, tá? Sobre o corpo. A partir dessas informações, pode-se concluir que o módulo intensidade do peso P vetorial vale em newtons. Então, você vê, gente, por exemplo, você quer pendurar um lustre na sua casa. Você faz isso. Isso é um lustre pendurado. Então, a ideia é um problema de estática do ponto material? Por que que é? Porque todas as forças, ó, vão estar concorrendo neste ponto aqui, ó. Então, eu tenho a força peso e eu tenho essas forças chamadas, que ele chamou de F1 e F2. Qual é o nome que a gente dá para forças em fio mesmo? Tração. Tração. Então, eu posso, por exemplo,
refazer essa figura, Renata Cortez querendo participar. Então, eu posso, por exemplo, ó, fazer essa figura aqui assim, ó. Aqui seria o peso do corpo. E concorrendo naquele ponto, a gente tem uma força de tração e meu Deus, ainda não tenho aquela habilidade. E uma força de tração aqui também, ó. Tá? Essas forças de tração, ele chamou de F1 e F2, né? Certo? Então, eu vou chamar essa daqui, ele chamou de F2, e essa daqui, ele chamou de F1. A condição é, está em equilíbrio? Tá. Se está em equilíbrio, a resultante é zero. Como elas não estão na mesma direção, qual é o truque? A gente normalmente faz o quê? A gente decompõe. E aí vamos lembrar a decomposição. A gente vai decompor numa direção que a gente chama de direção normal, ou, se você quiser, você pode chamar de direção Y, ou numa direção tangencial. A gente faz isso quando você tem movimento, né? Aqui está em repouso, a gente costuma falar na direção X. E aí, para quem não lembra, vamos decompor F1 e F2. Para que que decompõe? Para facilitar o cálculo da resultante. Por quê? Forças da mesma direção, você ou soma ou subtrai. Muito mais fácil. Tá? Então, como é que a gente decompõe? Ó, você abaixa uma componente de F2, baixa uma perpendicular em direção ao eixo X. Baixa uma perpendicular aqui em direção ao eixo Y. E aí, o que é que você obtém? Você obtém a componente da força F2 na direção X. E você obtém a componente da força F2 na direção Y. Ok? Você pode fazer a mesma coisa com F1. Você baixa uma perpendicular em relação ao eixo X e uma perpendicular em relação ao eixo Y. E aí você tem esta componente. Essa componente é a componente F1X. Componente do F1 na direção X. E eu teria aqui a componente de F1 na direção Y. Beleza? Pergunta. Como isso está em equilíbrio? O que, que eu posso falar de F1X e F2X? F1X e F2X. Igual ao peso? F1X, X. Elas se anulam. Então elas são iguais. Porque não está balançando. Se estiver balançando, é porque não é. A resultante é nula. Você pendura lá um lustre, começa a ventar. Resultante não é mais zero, tá? Agora, Ana, o que você acha que é equivalente ao peso? Vai ser F1 cosseno mais F2 cosseno igual ao peso. Você já foi lá na frente, hein? Muito bom. Mas se bem que a gente nem vai precisar, mas você vai ver. Ó, o peso vai ser igual a quem? F1 cosseno mais F2 cosseno. Não, F1 e Y vão devagar. Tá bom? Ok. Mais quem? F2 Y. Pronto. F2 Y. Beleza. Tá bom? Bom. Então, a pergunta é exatamente o valor desse peso aí, né? Agora,
repara que a gente, as forças são iguais, não são? Por que que a gente está percebendo que as forças são iguais? Olha o ângulo aqui, ó. Ângulo de 45 graus, ela, a resultante aqui, que é F2 e F1, é 45 graus também, ó. Você concorda ou não? Concorda que é 45 graus também? Como é que chama esse negócio aqui de matemática? Alternos internos? Não. Como é que é? Não sei. Só sei aplicar. Sou muito ruim de matemática. Sou péssimo. Então, eu sei que é 45 graus também. Portanto, se é 45 graus aqui, ó, esse lado aqui é igual a esse lado. Então, dá para a gente calcular. Ele dando esse quadriculado é uma vantagem, viu, Ana? Por isso que eu falei, espera só um pouquinho. Porque aqui, quanto, se você olhar o quadriculado, quanto que vale F2Y? Vale 2 newtons. F1Y. Caralho. Então, ó, aqui é o F1Y. E aqui eu teria que quanto que vale o F2Y? 2 newtons também. Tá vendo? Então, aqui, no caso, a gente não precisa nem decompor. Porque pelo quadriculado ele já deu. O probleminha foi uma mãe para nós. 2 mais 2. Resposta, 4 newtons. Beleza? Tá bom? Claro, né? A gente vai aumentando o grau de dificuldade. Então, vamos começar a ver. São problemas que, meu, é carne de vaca. Aparece pra caramba, tá? Alguns podem ter um texto enorme antes, contando uma bela de uma história, mas depois, fia, acaba nesse negócio aí mesmo. Vamos lá. Terceiro. Ele fala assim, o corpo A de massa MA pode deslizar sem atrito ao longo de um eixo vertical que passa pelo seu interior. Sabe, entendeu essa, o que ele falou? O português e fisiquês, ó. Aqui você tem um corpite, que é um cilindro, que tá, tem um furo, e aqui tem um cabo. Esse corpo pode subir e descer, logicamente, dependendo do que acontecer desse lado. Tá? Sem atrito. Prende-se a esse corpo uma extremidade do fio que passa pela roldana e suspende na sua extremidade um corpo B de massa MB. O fio e a polia são ideais. Está aqui a polia. O equilíbrio do sistema ocorre quando o ângulo alfa, que beleza, ângulo, arruma aí, ângulo alfa, e aqui é tudo alfa, tá? Alfa, indicado na figura é dado por, atenção, vocês se assustam com essas alternativas ou não? Se assusta? Sim, então, sim. Então, faz favor, sem se assustar. Volto a falar, não sei dar aula de matemática, não sei nada. Mas, por exemplo, fazer um exemplo rápido para você aqui. Ó. Ó, quando eu falo assim, ó, seno de 30, o que, é que você escreve para mim? Vale quanto? 1/2. Beleza. Se eu escrevesse assim, ó, seno de alfa é igual a 1/2. Essa equação está perguntando para você assim, qual é o ângulo cujo seno dá 1/2? O que é que você responde? 30. 30. Olha lá. Qual é o ângulo cujo seno dá 1/2? É uma pergunta inversa.
Então, o que nós estamos fazendo aqui é o inverso da função seno, cosseno e tangente. O inverso da função seno, cosseno e tangente chama arquiseno, arquicosseno. E vocês vão ver isso em matemática. Ou já viram? Viram ou não? Já vimos. Agora, é lógico que se eu escrevesse assim, ó, seno de alfa é igual a 0,49. Eu te pergunto, David, qual é o ângulo cujo seno é 0,49? E você responde assim, não faço a mínima ideia. E não faz mesmo, tá? Se você não tiver uma tabela trigonométrica, você não consegue. Mas aí você chega na prova dissertativa e chega nessa resposta. E essa resposta está correta. Na prova dissertativa, como é que você escreve para o examinador? Se você escreve essa resposta que eu vou dar aqui para você e não deixa assim, porque eu não estou perguntando o seno do ângulo. Eu estou perguntando o ângulo. Se você escreve a resposta que eu vou dar, o examinador vai olhar para a sua prova e falar, esse cara sabe a matéria. Ele vai ficar feliz. Provavelmente ele vai ovular de alegria. Seja homem ou mulher, não importa. Ok? Então, sabe como é que você escreve, David? Você escreve assim, alfa é o arco cujo seno é 0,49. Porque a função inversa, ela mede o arco. Se você escreve assim, está perfeita a sua resposta. Perfeita. Então, não tenha problema se você chegar numa uma questão como essa, numa prova. Ai, meu Deus, eu errei. Porque tinha que dar 30, 45, 60, 90, aqueles ângulos notáveis. Não. Tamira está aí para dar trigonometria para vocês. Não é a Tamira que dá? Ela é uma fofinha, não é? A Tamira. Eu conheci ela dando aula no São Luís. Uma gente boa. Bom, então, portanto, não se assustem com essa resposta. Como ele está falando que está em equilíbrio, nós vamos começar a marcar as forças. Tá? Como sempre. Então, eu vou marcar aqui, ó. Aqui é o peso de B. Esse corpite aqui tem peso também. Correto? Tá? Atenção, o que eu contei para vocês da tração? Desculpa, de uma rodana fixa, não altera o valor da força. Só muda a direção. Então, o que eu tenho aqui? Ó, o peso, a Terra traz esse corpo para baixo, o fio não deixa ele cair. Força em fio chama tração. Essa tração passa pela rodana e a força é a mesma que está aqui. Ó. Aqui, ó. Tá? Pergunto, tem mais alguma força? Acabou. O que vocês acham? Acabou. E o que está ruim? Primeira coisa, o que, que você já se liga aqui? Ó? O que, que você pode escrever? Você pode escrever que o PB é igual à tração ou não? Por que, que você pode escrever isso? Porque ele está em repouso, equilíbrio, a resultante é nula. Tá certo? Muito bem. Então, a tração é o PB. Pô, o PB já dá para manjar, né? Quanto que vale essa tração, então? Como é que calcula peso mesmo? É a massa do corpo B vezes o G. Isso aqui é dado? Sim, ó, um corpo A de massa MA, um corpo B de massa MB. Foi dado. O problema é que eu tenho que aparecer o ângulo aí. Essa pergunta. Então, o que é que está pedindo para a gente fazer aqui? Decompor a tração. Eu vou decompor a tração na direção Y ou na direção X. Na direção X, aqui,
essa força aqui não vai influenciar o movimento, porque o movimento está preso por um cabo. Então, o movimento influenciável está aqui, ó. Ou seja, é a componente vertical da tração. É o TY. E aí eu pergunto para os alunos, se para o A nem subir nem descer, o que, que tem que acontecer? O TY ser igual ao PA? Perfeitamente. O TY ser igual ao peso de A. Agora sim, viu, dona Ana? Agora nós vamos lá. Você está olhando nesse trianguinho aí? Em relação a alfa, o TY é o cateto o quê? Adjacente. Adjacente. Então, qual é a função trigonométrica que trabalha com cateto adjacente? Cosseno e tangente. Então, cosseno de alfa. Cateto adjacente, que é o TY, sobre a hipotenusa, que é o T. Portanto, o TY vale... vale T cosseno de alfa. Tudo bem? Ok. Ok. Pronto. Tá? Então, com isso, apareceu o ângulo. Então, eu vou aqui, ó. O TY, eu já sei que é T cosseno de alfa. E o peso de A? É MA G. Agora, como T é MBG, olha lá. Ó, MBG vezes cosseno de alfa MA vezes G. Ok? Tudo bem? Bom, aqui dá uma simplificada nesse G aqui, que não vai me servir para nada. Então, se liga, ó. Quanto é que vale o cosseno de alfa? Vale MA. Olha a Renata entrando sobre MB. Olha aí, David. Você vai deixar a resposta assim? Se fosse dissertativa, você até deixa, mas você pode perder ponto. Agora, se você vai lá e vai fazer o examinador ovular, vai escrever o quê? Quanto é que vale o alfa? O alfa é o arco cujo cosseno vale MA sobre MB. E essa é a nossa resposta. Que seria B, né? B de bola. Tudo bem, gente? Tranquilão? É uma aula que vocês vão ter facilidade mesmo. Tá? Muito bem. Vamos lá. Diz assim. As figuras mostram uma ginasta olímpica que se sustenta em duas argolas presas por meio de duas cordas ideais a um suporte horizontal fixo. As cordas têm comprimento 2 metros. Vou marcar aqui, ó. Chamar de L, tá? 2 metros. Jonas querendo entrar. Cada uma. Na posição ilustrada na figura 1, os fios são paralelos e verticais. Nesse caso, as tensões em ambos os fios valem
Na posição ilustrada na figura 2, os fios estão inclinados, formando o mesmo ângulo com a vertical. Nesse caso, as tensões em ambos os fios valem T'. Tensões, vide, escute, trações. E a distância vertical de cada argola até o suporte horizontal é H1,8. Depois a gente coloca lá na figura. Certo? Muito bem. Então, ó, sabendo que a ginasta pesa 540 newtons, calcular T e T'. Bom, quem é o nosso craque ginasta nesse tipo de exercício? Nosso brasileiro ferradão. Quem é o nome? Qual é o nome dele? É conhecimento geral, gente. Vamos. Alguém escreveu aí? Qual é o nome do cara? Não é mulher, é homem. É Hipólito? Não. Esse fazia também, mas não era muito bom. Esse aí é bom de solo, né? Meu, esse cara é famosão, é medalha olímpico, é ouro, campeão mundial. Ai, não acredito. Vou embora. Tchau. O Henrique escreveu Arthur. O Zanetti. Arthur Zanetti. Muito bem, Henrique. Meu, o Arthur Zanetti é o seguinte. Quanto você mede, David? Você é pequenininho, não é, David? Na última vez que eu vi, eu tava com 80. Porra! Então, eu tenho uma impressão. Na verdade, é o seguinte, gente. Eu vejo vocês aqui, eu não consigo pegar. Até acabar o ano, vai ter que se encontrar uma vez aí. Não é possível, meu. Vai ter que ir lá no vetor, tomar um Guaraná, alguma coisa assim. Porque não é possível, meu. Tem gente aqui que eu não consigo lembrar. Porque normalmente vocês põem essas fotos aí, vocês estão tudo produzido, tudo lindona, tudo lindão. Arthur Zanetti, ele mede... Eu acho que ele não chega ao 1,60m. Ou 1,58m. 5,5m, por aí. Ele é muito pequenininho. Em compensação, ele é magrelo embaixo, assim, ó. Magrinho. Aí ele faz assim, ó. O braço, essa parte aqui do braço dele, aqui, ó. Onde ele faz as argolas. Meu, dá umas 4 pernas minha. Meu, o cara é animal. Ele é até meio, sabe, meio... Como é que fala? Não torto, mas meio disforme. Mas, meu, esse exercício é muito difícil mesmo. E aí, quando ele faz aquela posição do Cristo, que ele chama, porque não é só fazer o Cristo. Você não pode tremer, sabia? Se treme muito assim, ó, perde ponto. Coitado dos caras, né, meu? Bom... Então, depois dessa sessão lúdica, o que nós vamos fazer para achar? A pergunta é, quanto que vale a tração? Ó, aqui, quando ela está nessa posição, e aqui. Claro que vai mudar, lógico. Então, primeiro, o peso dela está aqui, ó. E esse peso é sustentado pela força de compressão que ela faz na corda ou simplesmente pela tração. Só que eu tenho uma tração aqui e eu tenho uma tração aqui. Quer dizer, o peso dela é distribuído nos dois cabos. Correto? Então eu pergunto para você, qual é a relação aqui? Para que isso ocorra, para que ela permaneça em equilíbrio. Qual seria a relação? P igual a 2T. Muito bom, muito bom. Então, o peso, nesse caso, é igual a 2T. Portanto,
O T vale quanto? 540 dividido por 2. Portanto, nesse caso, 270 newtons. Pronto. Facinho. Facinho. Bom, agora, o que, que vai acontecer? Bom, a mesma ideia. A mesma ideia. O peso está aqui. Só que as trações agora elas estão inclinadas, né? Então, nós vamos ter aqui, ó, uma tração aqui e uma tração aqui. Certo? Essas que são as telinhas. Tudo bem? Bom, muito bom. Qual é a pegada? Já estão se ligando ou não? Qual é a pegada? Decompor. Decompor. Você acha que TX e TX, as TX vão influenciar? Porque elas vão estar, como não tem movimento aqui, ó, é como se elas tivessem, elas se equivalem também. Então, eu só vou colocar TY, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. Vamos decompor na direção Y. Putz, grila. Eu tô com esse problema. Eu não sei apertar esse botão. Olha aí. Puta merda. Pro, dá Ctrl Z. É. Pô, cara. Olha aí, mas não para. Saco. Puto. Ainda não descobri. Na verdade, eu posso descobrir. É que eu esqueço. É só ler, tá escrito o uso da caneta. Bom, então olha aqui, ó. Nós vamos ter a componente da tração na direção Y, ó. Vamos chamar de TY. E a mesma forma, a componente da tração na direção Y. TY. Ok? Então, eu pergunto para vocês, qual é a relação de novo para que ela permaneça nesse estado que ela está? P igual a 2TY. Boa! P igual a 2TY. Ótimo! Temos que achar TY, né? Bom, olha o ângulo. O ângulo é esse, né? Então, esse ângulo aqui, é o cateto ou o quê, o TY, em relação à teta? Adjacente. Muito bem. Só que é 2TY, né? Tá? Muito bem. Primeiro, vamos pensar. Então, de novo, se é adjacente... Então, a gente escreve. Cosseno de teta. Cateto adjacente, que é o T'Y, sobre a hipotenusa, que é o T. Pronto. Portanto, T'Y igual a quem? T. Saco, hein? E cosseno de teta. A pergunta agora é, e o cosseno de teta agora? Onde eu vou achar esse cosseno de teta? Mas aí ele deu um trianguinho para você aí, não deu? Olha para esse triângulo aqui, ó. Você tem o comprimento do fio, que é L, e essa altura aqui. Então, dá para a gente escrever que o cosseno de teta seria o quê? Cateto adjacente, ficou feio,
ó, nesse trianguinho aqui, tá? Cosseno de teta. Cateto adjacente, que seria quem? Pode falar para mim? Quem seria o cateto adjacente? O H. H. Sobre a hipotenusa, que é o comprimento da corda. Pronto. Tá? Então, quanto é que dá isso? O H é quanto mesmo? Esqueci. 1,8? 1,8. E o L? 2. Isso aqui está dando 0,9. Pronto. Então, dá para nós... eu já sei que no lugar de telinha, o que, que eu vou escrever? No lugar de telinha. Y. Não é o peso dividido por 2? Então, ó, vou substituir aqui, vou substituir aqui. Telinha Y é o peso dividido por 2. Igual a quem? Perdão, que aqui é telinha, né? Telinha, que é a sua pergunta, vezes o cosseno de teta, que é 0,9. Portanto, quanto é que está dando o telinha? 540 dividido por 2, dividido por 0,9. Quanto que dá essa conta? 300 newtons. 300 newtons. Gostaria que você comparasse os dois resultados. E... vocês viram aí? Vocês viram que na... quando ela está inclinada, a força que ela tem que fazer é muito maior, né? Tá? Do que se ela estivesse só na vertical. Tudo bem, gente? Estamos indo bem? Muito bom. Bom, vamos lá. Essa figura ela tá, é uma figura meio estranha, porque, na verdade, essa figura eu que desenhei e, no meu modo de ver, ficou uma porcaria. Tá? Então, nós vamos ter que aceitar algumas figuras, alguns desenhos que eu vou fazer aqui. Tá? Eu ia até tirar essa questão daí, mas ela está aí, deixa aí. Bom, fala assim. No sistema baixo, em equilíbrio, o corpo A tem massa... Vamos marcando aqui as coisinhas. Deixa eu ver como é que está o meu espaço aqui para baixo. Ah, está ótimo. Então, ó, o corpo A... Então, vamos pôr. Massa de A... 12 quilogramas, ok? Se os fios e as roldanas são ideais, a massa do corpo, B, põe aí, ó, anota aí, vale, aí ele te deu os cossenos e os senos aí, tá bom? Primeiro, essa roldana que está aqui, muito mal desenhada, ela é uma roldana fixa. Ela não faz sambando aqui, não. Tá? É um corpo fixo daqui que é uma roldana, que o fio passa por eles. Tá bom? Então, nós vamos marcar as forças. Mesmo esquema. Então, eu vou marcar aqui, ó, peso de A. Vou marcar aqui, ó, o peso de B. Ok? Bom, o que que acontece, gente? O que que acontece? Por que que esse corpo aqui não desce?
Porque tem uma tração, não tem? Que não deixa ele cair. Essa tração vou chamar de TB. Que passa por essa roldana e que, portanto, aqui também seria TB. Porque passa pela roldana. Tá? Que isso, filho? Que isso? Tá? Tudo bem? E o que que acontece? Aqui nós temos uma outra tração que... Opa! Nossa! Aqui nós temos uma outra tração aqui que eu vou chamar de TA. Que, na verdade, como ela passa nesse ponto, como se fosse um... O ponto material, ela estaria aqui também, ó. É essa força de tração aqui. Que, na verdade, eu vou jogá-la aqui para cima, né? É isso que vai acontecer. Essa força de tração, vou jogá-la para cima e vou decompor ela. Então, essas são as forças. Essa figura está lazarenta mesmo, tá? Bom, de qualquer forma, o que que nós temos que fazer? Nós vamos decompor. Ó, na direção X e Y, de tal forma que eu teria aqui, ó. Seria TAX. E aqui eu teria TAY, certo? Na verdade, o que eu teria que fazer? Sabe qual é o certo? Ó, é o seguinte. O ponto material está aqui, ó. O ponto material é esse aqui, ó. Então, na verdade, o que que eu posso fazer? Eu posso deslocar o peso para cá. Isso aqui é o peso do corpo. Então, eu posso tirar ele daqui e transferir ele, porque o que que vai acontecer? Na verdade, todas as forças estão concorrendo neste ponto aqui, ó. Que é a tração, posso até redesenhar a tração aqui, ó, se você quiser, que é ação e reação aqui, ó, do teto a esse ponto aqui. Certo? E desse lado eu vou fazer a mesma coisa, ó. Desse lado eu vou fazer a mesma coisa. Tá? Então, eu posso simplesmente colocar TB para cá e decompor, ó. O que que eu teria aqui? Um TBY. E eu teria aqui, ó, um TBX. Tá? Porque a tração está aqui. Como ela passa pela roldana, ó. Então, a tração é a mesma. Então, coisas que a gente percebe, por exemplo, no equilíbrio. O que foi? Você levantou a mão? Levantei. Professor, uma dúvida. Por que não considera, tipo, ou por que não tem tração entre, tipo, de ação e reação entre os dois corpos? Na horizontal, sabe? Naquela linha. Mas eu não vou considerar mesmo. Mas por quê? É isso que eu não entendi. Não. O que que vai acontecer para ele ficar em equilíbrio aqui, ó? O que que eu vou escrever? Veja se você concorda. Eu vou escrever o seguinte, ó. Deixa eu pôr numa cor só. Eu vou escrever obrigatoriamente TAX será igual
A passa pela rodana, não passa? Portanto, aqui esse TAX é igual a TB. E o TB é igual a quem? Ao peso de B. Porque ele está passando por essa rodana. Esse TBX aqui, ó, ele nem vai participar. E, ao mesmo tempo, o que, que eu vou ter? Que o TAY é igual ao peso de A. O TAY é igual ao peso de A. Tá? É, professor. Então, na verdade, o TBY, deixa eu só te falar, o TBY e o TBX, como a, essa força que passa por essa rodana, é que o desenho é horrível mesmo. Eu tentei procurar essa figura em outro lugar, sem eu ter feito, eu não achei. Eu não sei. Esse problema, me falaram que era do Mackenzie, mas eu não consegui achar, porque a minha figura não está boa. Então, o que, que acontece, ó? A decomposição da tração não vai precisar porque ela passa pela rodana. Se ela passa pela rodana, a força é a mesma. Então, esse TAX é o TB mesmo, o que está passando pela rodana fixa. E a rodana fixa, o que, que ela faz? Ela não muda o valor da força. Tá? Então, a pergunta do exercício é: qual é a massa do corpo B? Para eu achar a massa do corpo B, o que, que eu tenho que achar? TAX. Quem é o TAX? Dá para a gente achar o TAX? Dá. O TAX está aqui, ó. Não é? Nessa decomposição que eu fiz aqui, ó. Então, vamos aqui, ó. Primeiro. Desculpa, o TAY, né? Quem é o TAY? O ângulo é esse, né, gente? É ou não é? Alternos internos, é isso? O TAY é o cateto o quê? Ele está aqui, ó. É o cateto oposto? É o oposto? Então, é seno? Então, ó. Seno de alfa. Cateto oposto, que é o TAY, sobre o TA. Então, eu já sei que TAY vale TA seno de alfa. Na verdade, eu vou achar o TAY. É, eu vou mudar aqui, ó. Ó. Eu vou mudar. Eu vou calcular o TA, porque dá para a gente achar o TA. Por quê? Porque eu sei que o TAY é igual ao peso de A. E o peso de A eu tenho, não tenho? Ó. O peso de A... Não é a massa de A vezes o G? Qual é a massa de A aí? Olha aí para mim. 12 quilos. E o G é 10, não é? Então, 120. Aí, ó, eu acho o TA. Para poder achar o TAX, para poder achar o PB. É isso aí. Então, ó, TA é TAY, que é 120. Seno de alfa, ele deu 0,8. Tá bom. Quanto é que dá 120 por 0,8? Deixa assim, vou deixar assim, por enquanto. Tá? Deixa assim. E aí? Bom, isso significa dizer o quê? Que agora, olha o que eu vou fazer. Ó.
Como eu sei que o TAX é igual a TB, que é igual ao peso de B, ó, TB e peso de B são iguais. Passa pela roldana. Então, você tem o TAX e o TB. Então, quem é TAX? Vamos olhar na figura. O TAX é o cateto adjacente? Então, é cosseno, né? Então, atenção. Se eu escrever aqui, ó, cosseno de alfa, cateto adjacente, que é o TAX, sobre a hipotenusa, que é o TA, que eu já achei. Portanto, o TAX vale TA cosseno de alfa. Vamos lá. TA cosseno de alfa. PB, massa de B vezes o G. TA eu já sei quanto vale. Vale 120 por 0,8. O cosseno de alfa é 0,6? Confirma aí para mim. Isso. Vai ficar a massa de B e o G que é 10. Bom, 6 oitavos é 3 quartos, né? 3 quartos. 120 por 4 dá 3. Aqui está dando 180. Vê se eu não errei essa conta, por favor. Portanto, a massa é... Professor, 18. Não seria 9 quilos? Errei. 3 quartos. 120 por 4. 3. Onde eu errei? Pro, 3 quartos é 0,75. Boa, caboclo. Essa conta dá 90, né? Isso. É. Renata Cortes está querendo participar. Chegou agora ou caiu a internet? Acho que caiu porque ela estava aí. Pronto. Tudo bem, gente? Não está tudo bem esse exercício, não, no meu modo de ver. Porque a figura, ela não está muito clara para mim as coisas, entendeu? Principalmente onde está pegando essa força de tração nessa roldana aqui. Se ela está entrando. A única coisa que eu sei, se ela é fixa, o que passa por ela, ó, ela passa. Isso aqui devia estar passando por dentro aqui e levando para cá. Professor. Oi. Sinceramente, ainda não ficou muito claro para mim, não. Esse exercício. Lembra que eu tinha te perguntado? Ainda não ficou muito claro, não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar ver se eu acho essa figura. Porque, na verdade, assim, ó, eu mesmo estou inseguro dessas forças que eu pus. Porque a figura não está boa para mim, entendeu? Ontem eu tentei achar, olha, procurei, viu? E não consegui. Então, gente, o que eu poderia dizer para vocês desta questão? O que eu diria para vocês? Eu não diria nada, eu escreveria. Lixo. Prof, você lembra de qual faculdade é? Então, eu vi na internet uma vez lá, eu vi Mackenzie. Mas eu não achei também. E olha, eu tenho Super Pro, eu tenho um monte de coisa aqui. Aí o que acontece? Eu vi uma resolução na internet que é exatamente igualzinho que eu fiz. Mas só que não tem a figura.
Então, eu estou fazendo isso aqui no escuro, tá? Então, olha, esquenta a cabeça, tá? Eu vou tentar achar essa figura. Se eu não achar também, eu já escrevi o que, que é essa questão. Ok, David? Professor, tudo bem. Só uma dúvida só. O THX ali, ele não é tipo ação e reação de TB, né? Me confundi. Sim. Mas sim. Se fosse tipo... Não, não. Pela figura, esse ponto aqui, ó. Você concorda que essa força puxa esse fio para cá? E essa atração puxaria, ó. A atração TB, ela tá aqui, ó. Ó. Aqui é TB também. Entendeu? Então, essa componente TBX, ela equivale à componente TAX. E por que, que ela equivale? Porque aí você falou muito bem, ação e reação. Agora, ela passando pela roldana não muda o valor. Então, esse TB é igual ao peso de B, certo? Passando pela roldana é essa TB. A decomposição da TB é TBX, para cá, certo? E o ponto, a concorrência do ponto material é nesse lugar. Que não pode fazer isso aqui, não pode ficar sambando. Para não sambar, essa daqui tem que ser igual a S. Se esse cara puxa a rodana, puxa o TB para cima, o TB puxa o TAX para cá. Só que não é o TB inteiro, é só o TBX. Então, você falou que você acha que o TAX é ação e reação de TBX. E você falou, por que que... Aí você ia continuar. Não, na real, professor, se TAX é ação e reação de TB. Porque, tá vendo ali na... TBX. Na, ali, não, ali onde você escreveu, TAX igual a TB igual a PB, é isso que eu... Ah, sim, TAX igual... Sim, por quê? Na verdade, por que que acaba... Por isso que eu tô falando que a figura é maldita. Porque, veja bem... Aqui não é um fio? Não passa pela rodana? O que é que rodana faz? Muda o valor? Não. Então, essa componente da tração aqui, ó, é como se ela estivesse passando por aqui, ó. Correto? Ela passando por aqui, ela equivale a essa tração TB que passa por aqui, que é essa daqui. É essa a minha dúvida que está aqui. Ó. Como é que elas estão passando essas forças? Se realmente essa daqui passa por dentro ou não? Ou é simplesmente está segurando, não passando pela rodana? Tá? Se passar por dentro, beleza. E se não passar por dentro? É uma força que está segurando assim, ó. É como se fosse um outro ponto aqui, ponto material para considerar essas forças. Então, na verdade, eu poderia colocar o peso aqui, tá? Que seria igual a esse TB aqui, como eu fiz no outro exercício. Quando eu peguei, ó, levei ele para cima. Cadê o exercício? Que eu levei o peso. Ó, levei o peso lá para cima. Cadê? Onde eu pus? Aquela, aqui, ó, quando eu pus o peso, em vez de pôr o peso aqui, eu pus ele aqui. Tá? Tudo bem, David? Não tá tudo bem. Por isso que eu escrevi lixo. Não se preocupe. Tá bom? Pode dormir à vontade. Tá bom. Eu vou achar essa figura. Eu vou achar. Porque da minha cabeça essa figura não saiu. Isso tenho certeza absoluta. Então eu vou achar essa figura e a gente retoma isso. Não tem problema. Eu faço de novo. Tá bom? Beleza? Beleza, muito bom. Beleza. Então, para acabar, tem uma aqui da FUVEST, uma questão interessantinha também, bem fácil. Ó, você vê essa figura aqui, ó, eu que fiz. É da FUVEST. Tá? Não é colada, ó, pode ver, ó. Eu que fiz. Diz assim, ó, o bloco de peso P é suspenso por dois fios. É a mesma coisa daquele. Você vê quando a figura é mais simples, ela é bem feita, olha como a gente não vai ter dúvida nenhuma. Ó. É suspenso por dois fios de massa desprezível, pesos às paredes.
A e B, tá? Então, aqui, ó, aqui você coloca, ó, aqui é o ponto A, tá? E aqui é o ponto B. Pode-se afirmar que o módulo da força que tensiona o fio no fio preso em B é? Então, o que, que ele quer? Ele quer essa tração aqui, ó. Olha aqui, ó. Tem uma tração aqui, não tem? Essa é a TB. Tem uma tração aqui, não tem? Essa é a TA. Correto? Teria uma tração aqui? Teria uma tração aqui, ó. Presta atenção no que eu vou pôr, depois eu vou apagar. Não faz não, peraí. Ó, aqui é o peso. E aqui eu teria o quê? Uma tração aqui, não teria? Eu pergunto para você. O que, que eu posso falar desse peso e dessa tração aqui? Está em equilíbrio, não está? Então, eu posso simplesmente escrever que o peso, nesse caso, é igual a essa tração T. Mas só que essa tração T, na verdade, como ela é igual, o que, que eu posso fazer? Colocar o peso onde eu vou considerar sendo o meu ponto material. Em outras palavras, é o peso que está puxando esse corpo para baixo. Você tem uma tração na lateral e você tem uma tração na diagonal. Aqui fica bem claro isso, não fica? Então, se você quiser deixar essa figura assim, pode deixar. Bom, o que, que você faria para fazer esse problema? Atenção, que eu vou fazer agora, se liga, é o que eu mais gosto. Não é esse que eu vou fazer agora. O que, que você faria, hein? Você decomporia? TB? Opa, aí eu... Se eu somar o vetor TA e o vetor TB, o vetor resultante é o P? Somar? É, somar o vetor. Mas somar... TA. Somar vetorialmente, né? Não é 2 mais 2, né? Não, somar o vetor. Tá, ah, tudo bem. Eu vou fazer o trianguinho, já. Só tô mostrando. Ó. Não é, eu tenho medo de ficar inventando teoria. Não, inventa não, porque eu vou fazer, quer ver, ó. Presta atenção aqui, ó. Essa daqui seria o quê? TBX? Essa daqui seria o quê? TBY. Faz a composição para mim de equilíbrio. A composição de equilíbrio é TA é igual a TBX. Concorda? Qual é a outra condição de equilíbrio? O peso é igual a quem? TBY. TBY, certo? Então, como você quer achar o TB, você teria que fazer as decomposições aqui, tudo bem. Ah, dá para achar o ângulo? Dá. Ah. Essa questão, ela é sensacional, por quê? Quanto dá o ângulo? 45, não é? Por que 45? Porque é um triângulo retângulo isósceles. É, ó. Esse lado, L, e aqui é metade, ó. 2L e L. Então, é um triângulo, como é que chama? Triângulo com dois lados iguais. Isósceles. Pronto. Então, matou o exercício. Mas eu quero propor para você uma outra resolução. Sai mais direto. Quando você tem três forças, nós vamos montar o trianguinho de forças que eu chamo. Eu vou pegar, ó, o TB para colocar aqui e vou usar a metodologia do
do poligonal. Cabecinha na bundinha. Na cabecinha do TB, eu colo a bundinha do P. Continuo. O que eu tenho que fazer? Na cabecinha do P, cola a bundinha do próximo. Quem seria? TA. Ah. Ó. Eu. Tá aqui, ó. TA aqui, ó. Cabecinha na bundinha. Pergunta que eu te falo. Fecha o triângulo ou não? Obrigatoriamente. Por que que tem que fechar o triângulo? Para resultante dar zero? Para resultante dar zero. E aí, olha como é mais fácil quando você tem três forças, três vetores, e esse ângulo é o 45, que a resultante é nula. Você consegue fechar o triângulo. E aqui fica muito mais fácil. Você tem que ir atrás de quem? Do laranja, do verde ou do azul? Do azul. O azul quem é? É a hipotenusa? O TA, você não sabe nada do TA. Mas as respostas são em função de P. Então, eu vou trabalhar como? Seno de 45. Cateto oposto sobre a hipotenusa. Seno de 45 costuma dar raiz de 2 sobre 2. P sobre TB. A pergunta não é TB? Como é que vai ficar o TB? 2P sobre raiz de 2. Pode deixar assim? Não, tem que racionalizar. Por que que tem que racionalizar? Porque o professor de matemática mandou, né? Ninguém me justifica. Até hoje, teve nenhum professorzinho de matemática que falasse para mim por que que tem que racionalizar. Vocês descobrem. Olha, nesse caso, tem que racionalizar porque a alternativa... Não, eu só sei. Ficar... Eu sei que vai dar... Raiz de 2 vai dar? P raiz de 2. P raiz de 2, né? Não, isso eu sei, Isa. Agora, a justificativa matemática, por que tem que racionalizar, é que eu não... Não sei. Não sei. O que eu escuto é, se é dissertativo, não tem necessidade de racionalizar. Não tem? Eu já escutei isso de alguns professores. Sim. É mesmo? Isso é uma novidade para mim. É, porque... Qual o problema? Inclusive, na Unicamp diz que se você tem uma conta muito difícil para fazer, você pode só deixar indicado, você não precisa resolver. Porque não qual sei. O problema de deixar assim, ó? Tem algum problema? Tá feio? Eu acho que tá bonito. Tá bonito. É isso aí, gente. Eu, como sou insegura, claro que eu racionalizaria na prova. É. Mas é só por insegurança, não por... Bom, esse método do trianguinho é um método que eu uso bastante, tá? Porque isso, mas só vale para quantas forças? Três. Se você tiver as três, ou se tiver duas e a terceira também fecha o triângulo, pode também. Tá bom? Beleza? É isso aí. Então, tenha uma boa semana. A semana que vem tem aula? É semana que vai acertar a programação, mas vamos ter aula. Não cês... sei a sua aula, mas... Vocês não sabem, né? Quem são os professores, ainda nada, né? Ainda não foi divulgado o horário. Então se preparem para a surprise. Tá bom? Aguenta aí que... Aguenta a semana que vem nós estamos aí. Tá bom, gente? Tchau. Tchau. Tchau, professor. Obrigado, hein? Boa semana. Tchau. Tudo de bom. Tchau, professor. Boa semana. Obrigado.